porque pega você pela roupa. É, mas... Ixi. Sorte. Depende do sangue também, né? O Arthur também tem horário, sabia? É. Não, eu não vou. Ele, viu? Tem aniversário do meu sobrinho. Ó. É, a vitamina B também dá resultado. É, exala aquele cheiro. É. É, vitamina B12. E o borracha.